Aleluia! Glória a Deus, é somente Deus. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, Pai do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família, a sua casa, a sua saúde. Estamos nesta segunda-feira, dia 6 de maio de 2024, começando mais uma semana. Minha pretinha, como é que você está, minha pretinha? Começando essa semana aí, muita luta, né? A luta continua. Peraí, deixa eu colocar nossa imagem aqui, que estava só aí pronta, porque eu estava mostrando a campanha crendo e vencendo. É porque tem que crer para vencer. Exatamente. Bom dia, né, meu pastor? Bom dia. Bom dia, povo de Deus. Meu amor, bom dia, família Pão da Vida, essa família maravilhosa que já abriu sua casa para conosco contemplar a esse Deus maravilhoso, as maravilhas, né? É crendo para vencer, é crendo vencendo a nossa campanha do Pocinho de Jacó. E hoje nós estamos assim, eu ainda estou assim regozijada, impactada com o culto de ontem. Pastor. Amor, puxa só seu microfone mais para cá um pouquinho, peraí, deixa eu só botar ele mais aqui, pronto. Aí. Tava ouvindo mal? Pronto, agora não, tava normal, mas aí fica melhor assim. Amém, né? Eu ainda estou assim impactada, regozijada com o que Deus fez ontem, né? Dois cultos, culto de Santa Ceia, culto verdadeiramente na presença, gratidão a Deus por ter morrido por mim, por você. Foi um culto assim foram muitas maravilhoso, vidas para Jesus. Festa no céu, do primeiro ao segundo, foi almas para o reino de Deus, para a honra e glória do Senhor Jesus. Nos dois cultos foram, se não me engano, 51 almas para Jesus, né? Foi um momento de muita alegria, né? E Deus falou tremendamente. Quem acompanhou o culto viu quando Deus disse que ainda tinha uma mulher e um homem. Uma mulher que há 3 dias atrás queria cometer suicídio. A irmã se levantou chorando e veio, mostrando que realmente era Deus que estava falando, né? E quando terminou o culto, eu chamei a minha nega, falei: nega, vem cá, olha aqui o homem que Deus estava dizendo que estava em depressão, que era para vir. O cara veio me dizer chorando que era ele, mas ele não teve coragem de vir. A esposa dele incentivou ele a vir, ele não quis vir. Deus quando fala, meu irmão, tem que obedecer, né? Mas esse momento aí foi um momento de muita alegria. Foi um momento que nós tivemos só aí, foram 26 almas para Jesus aí, né? Aí teve as almas que aceitaram Jesus pela internet, as almas que aceitaram Jesus no primeiro culto que o pastor Gabriel pregou. E aí começar a segunda-feira, meu irmão, com um saldo desse aqui, a gente fica muito feliz. Isso só na Imagina sede. Céu, né? Fora nas outras igrejas Pão da Vida, né? Espalhadas aí pelo Brasil e pelo mundo. Como Deus tem feito maravilhas e nós louvamos a Deus. E hoje nós queremos falar exatamente sobre o nosso Deus que chega nos momentos mais difíceis da vida, né? Você sabe que todos nós enfrentamos situações difíceis. E quando você enfrenta uma situação difícil, você precisa de conforto. Conforto, e você sabe. Você é crente, minha irmã, meu irmão, você sabe que o conforto só é bom quando vem de Deus, né, amor? Verdade. Quando vem de Deus, aí ele chega e é como um bálsamo, aquela palavra. Palavra conforto, né? E Deus tem conforto que nós precisamos, porque Ele conhece os nossos problemas. Deus, Ele sabe a palavra certa a dizer naquele momento que você está muito angustiado, aquele momento que você acha que está sem saída. Olha aqui Deuteronômio, capítulo 31, versículo 8. O próprio Senhor irá à sua frente. Aleluia. E estará com você. Ele nunca o deixará, nunca o abandonará. Não tenha medo. Não desanime. Você imagina uma palavra dessa? Deus dizendo: eu não vou te abandonar. Ao amanhecer, né? E eu vou à sua frente. E vou lutar por você. E vou te dar vitória. A pessoa pega um ânimo, né? É sim. Deus, e essas palavras aqui, amados, essas palavras têm um significado muito especial na minha vida espiritual. Porque foi com esses versículos que eu aceitei a Jesus. Mateus 11, 28 e 29. Aleluia. Venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, e eu darei descanso a vocês. Tomem sobre vocês o meu jugo e prendam de mim. Aleluia. Pois sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para as suas almas. Está vendo aí?
Já pensou você sobrecarregado? Quando eu aceitei Jesus, foram essas palavras de Jesus que me trouxeram para os pés dele. Eu estava muito angustiado. E naquele tempo eu tinha tudo. Eu era um empresário bem sucedido na cidade de Porangatu. Tinha muitos carros rodando, loja. Trabalhava em rádio, na escola. Estava muito... Mas você veja que não adiantava. O meu tempo era ocupado com trabalho, com tudo, mas eu estava vazio por dentro. Ainda ontem eu falei isso para o irmão Jonathan, foi quem veio dizer que era ele o homem que Deus estava chamando no culto. Eu disse a ele: Jonathan, é porque aqui dentro de nós tem um espaço vazio aqui dentro. Aleluia. Que ninguém preenche. Deus. Não tem dinheiro, você pode ter todo o dinheiro do mundo. Se fosse assim, essas pessoas famosas e ricas não cometiam suicídio. É porque falta Deus, tem que ter Deus. Só Ele é um espaço que só cabe o Espírito Santo. Aleluia. E nesse momento a gente precisa entender que o Espírito Santo fala. E quando o Espírito Santo fala, Deus está nos chamando para viver uma nova vida com Deus. E essa nova vida, ela vai trazer para nós exatamente uma palavra de um pai amoroso que vai dizer assim: olha, eu estou com você. Eu não vou te abandonar, eu vou estar com você todo o tempo. Veja aqui o que está escrito em 2 Coríntios 1, 3 a 7. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, Pai das misericórdias e Deus de toda consolação, que nos consola em todas as nossas tribulações, tá vendo? Para que com a sua consolação que recebemos de Deus, possamos consolar os que estão passando por tribulações, aleluia. Pois assim como os sofrimentos de Cristo, transbordam sobre nós, também por meio de Cristo transborda a nossa consolação. Se somos atribulados, é para a consolação e salvação de vocês. Se somos consolados, é para a consolação de vocês, a qual dá paciência para suportares os mesmos sofrimentos que nós estamos padecendo, aleluia. E a nossa esperança em relação a vocês está firme, porque sabemos que da mesma forma que vocês participam dos nossos sofrimentos, participam também da nossa consolação. Você veja que palavra maravilhosa, aleluia. Dizendo exatamente que o nosso Deus é o Deus de consolação. Aleluia. É. Jesus disse assim: você pode resolver alguma coisa com as suas preocupações? Não. Não pode. Não é o fato de eu estar preocupado, de você ou a pastora Jossanete estar preocupado com uma determinada situação que vai resolver aquela situação. Aleluia. Mas quem resolverá? Jesus. O nosso Deus resolverá. Salmo 55, versículo 22. Entregue suas preocupações ao Senhor. Aleluia. E Ele o sustentará. Jamais permitirá que o justo venha a cair. Jamais permitirá que aquele que foi justificado pelo sangue de Jesus, os crentes, venham a cair. Olha Jesus falando em João capítulo 14, versículo 27. Deixo a paz a vocês, a minha paz dou a vocês. Não a dou como o mundo dá. Não se perturbe o seu coração, nem tenham medo. Você veja que a paz, aleluia, que Jesus está prometendo aqui é a paz dele. Eu dou. Para esquecer tudo. A paz a vocês. Aleluia. E não é a paz que o mundo dá a vocês. Porque a paz do mundo, ela pode ser rompida a qualquer momento. Eu posso estar em paz aqui, de repente qualquer uma coisa me assusta, qualquer uma coisa me traz medo e a minha paz foi embora. Aleluia. Ele está dizendo, é a minha paz que transborda, que não deixa seu coração perturbado. Glória a Deus, né? A paz de Deus. Veja Isaías capítulo 41, versículo 10. Por isso não tema, pois estou com você. Não tenha medo, pois sou o seu Deus. Aleluia. Eu o fortalecerei e ajudarei e o assegurarei com a minha mão direita vitoriosa. Você veja que Deus faz, aleluia, questão de falar com a mão direita dele. A mão da força. Eu te segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Glória a Deus. Ele está dizendo, na minha mão você não vai estar desamparado. Aleluia. É verdade? Serve verdade de conforto. Deus diz assim, estou segurando na sua mão, não tenha medo não. Glória. Olha o que ele fala no Salmo 34, no versículo 18. O Senhor está perto dos que têm o coração quebrantado e salva
os de espírito abatido. Está vendo aí? Ele está perto. Aleluia. A Bíblia Sagrada diz que o nosso Deus é o Deus de perto, é o Deus de longe. É Deus dos montes e Deus dos vales. Ou seja, Ele é Deus de toda terra, de todo o universo, de todas as constelações, de todo o mundo. Meu Deus, é muito poder. Evangelho de João, capítulo 16, versículo 33. Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão aflições, contudo, tenham ânimo, eu venci o mundo. Aqui Jesus dá a receita dele. Glória. Fique na presença do Pai e você vai vencer o mundo. O que é vencer o mundo aqui? É vencer o mundo de todas essas preocupações, de todas Aleluia. Essas coisas que atormentam as pessoas, né? Isso é vencer o mundo. E olha, Jesus disse que não nos deixaria órfãos. Quem é órfão? Sem pai. Olha o que ele disse em João 14, 16, 17 e 18. E eu pedirei ao Pai e ele dará a vocês outro conselho. Outro conselheiro. Em algumas versões, outro consolador. Para estar com vocês para sempre, o Espírito da Verdade. Espírito Santo. O mundo não pode recebê-lo, porque não o vê nem o conhece. Mas vocês o conhecem, pois ele vive com vocês e estará em vocês. Não os deixarei órfãos, voltarei para vocês. E o amor de Deus dizendo Aleluia. Isso, porque quando Jesus foi assunto aos céus, a nuvem o arrebatou e o levou para o céu, os discípulos ficaram arrasados e Jesus disse, não, eu vou enviar o Consolador, se preocupe não, vocês não vão estar sozinhos, eu estarei com vocês. Aleluia. E Deus, meu Pai, mandará outro Consolador para ficar com vocês. Glória a Deus. Não tenham medo. Jesus estava consolando os seus discípulos porque havia muito temor ali. Ele estava consolando, dizendo, não, vocês não vão ficar aí, não. Não pense que vocês vão ficar desamparados, não. Glória a Deus. Nós vamos estar com vocês sempre. E nós vamos orar agora. Deus está dizendo nessa manhã, resumindo. É. Seja qual for a adversidade que você esteja passando ou que já amanheceu angustiado, não sabemos, mas Deus tem a solução. Em meio à adversidade, a solução é Jesus Cristo. O consolo é Jesus Cristo. O refrigério é Jesus Cristo. A resposta é Jesus Cristo, né? Olha o que Paulo escreveu em Filipenses 4:7. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Essa paz que excede todo entendimento é quando Deus fala e você sossega. Aleluia. O Senhor falou, falou, então estou tranquilo. Não me preocupo mais. Descansa. Nós vamos orar agora. Aleluia. Vamos orar, irmãos, e vamos pedir a Deus, o nosso Deus, nesta oração. Pedir a Ele que olhe para cada um de nós com um olhar de misericórdia. Aleluia. Vamos orando e dizendo, Pai Santo, Deus amado, Deus querido. Sim, meu Deus, obrigado. Paizinho, nós somos fraquinhos. Obrigada por tudo, Senhor. Mas o Senhor sabe o quanto nós te amamos, não sabe, Pai? Sim, meu Deus. O Senhor sabe que nós te amamos, sabe que nós dependemos do Senhor. Aleluia. Sabe que sem o Senhor nós sabemos, não sabemos viver, Pai. É Deus. E nós queremos, Pai, que o Senhor continue a segurar em nossas mãos e nos conduzir pelos caminhos da justiça. Da tua justiça. Meus medos, Pai. Nos dando sempre os livramentos que o Senhor tem nos dado, nos guardando, nos protegendo, nos livrando, Pai, de todo o perigo, de toda a maldade, Pai, de toda a enfermidade. Pai, grande é o teu poder. Grande é a tua honra, a tua glória. Grande e poderoso. Estende agora a tua mão santa sobre todas as famílias que nos acompanham. Sobre Deus, os que são inscritos no canal, Senhor, os que compartilham, os que ajudam esse canal a crescer. Faz mais e mais, Senhor. Pai, sobre a vida dos dizimistas, dos ofertantes, que não deixa a tua obra parar. Visita, abençoa, meu Paizinho. Abençoa, meu Paizinho, poderosamente no nome de Jesus. Ergue a tua mão santa, Deus, e determina a vitória do teu povo. Ah, Deus, o Senhor sabe, meu Pai. O Senhor sabe do que se passa no coração de cada um de nós. Por isso que nós pedimos, Deus, que o Senhor abençoe, honrando, Deus, a fé de cada um dos teus filhos e filhas, determinando a vitória, Deus, na vida de todos. Senhor, abre as portas de emprego, visita, Senhor, as enfermarias, as UTIs, os hospitais.
visita aquele povo no Rio Grande do Sul, está sofrendo tanto com aquelas enchentes. Meu Deus, socorre aquele povo, Deus. Mobiliza teus filhos no Brasil e no mundo para ajudar o povo do Rio Grande do Sul. Sim, meu Deus. Para que eles saiam daquela calamidade o mais rápido possível. Tem misericórdia, Paizinho. Em nome de Jesus. Estende a tua mão, Pai. E abençoa todos os gaúchos. Sim. Socorrendo-os, meu Pai. E livrando-os de todo o mal. É, Paizinho. Abençoa, Pai. A família, pão da vida, Pai, em toda a terra. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Paizinho. Aleluia. Muito bem, amados, queridos. Nosso coraçãozinho cheio de amor por Jesus e por vocês. Um abraço. Beijo carinhoso. Inscreva-se aqui no canal. Dê o seu like. Compartilhe. Sim. Daqui a pouco, o pastor Gabriel Batley. Vai suir de Jesus. Pastor Gabriel Batley, o Bom Dia Jesus. Logo depois, o Culto no Lar. Em seguida, Pocinho de Jacó. Pocinho de Jacó de meio-dia com a campanha Crendo e Vencendo. Oh, eu e a pastora Jossanete, com a permissão de Jesus Cristo, vamos estar hoje Jesus, lá. Vamos estar. Trazendo uma palavra para você e adorando o nome de Jesus. Beijo, igreja. Um abraço a nossas moderadoras. Moderadores, Deus abençoe em nome de Jesus.